Forças Armadas divulgam balanço parcial da Operação Ágata 7 na região sul. Boa tarde. Divulgado o balanço da Operação Ágata 7, um conjunto de ações nas fronteiras integrando as Forças Armadas e vários ministérios. Depois de 15 dias da Operação Ágata 7 na região sul, as equipes do Exército, Marinha e Aeronáutica já apreenderam mais de 9 toneladas de maconha e 381 quilos de outras drogas, como cocaína, crack e haxixe. Também foram encontradas 55 armas, incluindo fuzis, quase 10 mil metros de cordel explosivo e 855 quilos de explosivos. Até o momento, 20 pessoas foram presas. Nós fizemos ação de número que eu fiz em 16 anos. Nós não estávamos espaço no local fora. As nossas ações foram orientadas pelo trabalho de inteligência, para informar os laboratórios, a inteligência trabalhou e orientava esse trabalho. As ações da Ágata 7 abrangem desde a vigilância do espaço aéreo até operações de patrulhas e inspeções nos principais rios de estradas que dão acesso ao país. Na região sul, as Forças Armadas empregaram 12 mil militares, que atuam em uma frente com cerca de 2.400 quilômetros. Atualmente, participam 12 ministérios e 20 agências governamentais, além de instituições dos 11 estados das regiões de fronteira. Tivemos algumas ações em algumas reações ao espaço de bloqueio, alguns problemas de relacionamento com bloqueio e, lamentavelmente, o acidente que ocorreu ontem com o falecimento de dois militares do Estado Pedro. O acidente referido pelo general Carlos Bolivar aconteceu entre os municípios de Santa Vitória do Palmar e Rio Grande. Uma viatura Marroá, um tipo de jipe, saiu da pista e capotou. O cabo Elton Vinícius Leotti e o soldado Maicon Santos da Silva, que morreram, serviam no 18º Batalhão de Infantaria Motorizado, no município de Sapucaia, na região metropolitana da capital. A Prefeitura de Porto Alegre retomou agora pela manhã a obra de duplicação da Avenida Beira-Rio. A obra está sendo realizada na confluência das avenidas João Goulart e Loureiro da Silva. Desde a quinta-feira passada, os funcionários operam na limpeza da área de onde foram retiradas 57 árvores. Como compensação ambiental, a Prefeitura promete plantar 401 unidades em diversos pontos da capital. Segundo a Prefeitura, o estreitamento da pista na região da usina do gasômetro prejudica a circulação de pedestres e ciclistas entre os parques Marinha do Brasil e Harmonia, além de afetar o trânsito. A previsão é de que a obra seja concluída entre abril e maio de 2014. Redução de vagas para estacionamento de carga e descarga e dificuldade de acesso ao transporte coletivo. Esses são alguns dos argumentos de moradores e proprietários de comércios locais contra a abertura de uma pista exclusiva para bicicletas na Rua José do Patrocínio. A Mas a Rua José do Patrocínio, uma das principais vias da cidade de Baixa, não está dividindo a opinião de comerciantes, moradores e usuários. Não tem nada com os ciclistas, só que o problema do comerciante ficou horrível aqui. Não tem condição de comer de passar nada. Pode postar o cabelo comigo aqui. Os comércios que tinham antes aqui, agora são os comércios que dessa forma, né? Acho que até que melhorou, elas o impacto de acesso, por exemplo,
ele das outras pessoas, uma região com forte comércio, né, as pessoas pudessem ir às suas palavras, e também a questão da carga de escândalo, o acesso da retirada e a entrega de mercadorias. A ciclovia foi instalada numa extensão de 880 metros, da cerca de 240 vagas de estacionamento existentes no local, foram reduzidas a apenas 50. Mesmo assim, moradores e frequentadores do bairro calçam que o sistema poderia ser implantado em outro local. A empresa gaúcha de rodovias deverá assumir 14 das 28 praças de pedágio no Rio Grande do Sul, total de 821 quilômetros de estradas. A estimativa de arrecadação em 2014 é de R$ 180 milhões. Em fevereiro deste ano, a empresa pública assumiu a gestão dos pedágios comunitários Campo Bom, Coxilha e Portão. Nesta semana, a EGR assumirá outras 4 praças, Boa Vista do Sul, Cruzeiro do Sul, Encantado e Flores da Cunha. A previsão é de que o pedágio volte a ser cobrado nos próximos dias. Segundo o governo do estado, o valor das tarifas será pelo menos 26% inferior aos preços praticados pelas concessionárias para os carros particulares e 30% menor para caminhões, dependendo da quantidade de eixos. Veículos de passeio, por exemplo, pagarão R$ 5,20 e a maior taxa cobrada será de até R$ 18,50. Veja a seguir. Professor José Walter Bautista Vidal, criador do ProÁlcool, faleceu neste final de semana em Brasília. Bautista Vidal foi cientista e professor físico brasileiro de renome internacional. Ex-professor da Universidade de Brasília, juntamente com o urbano Ernesto Stumpf, falecido em 1998, foi o idealizador do motor a álcool. Autor de 12 livros, entre eles De Estado Servil à Nação Soberana, Civilização Solitária dos Trópicos e O Esfacelamento da Nação, A Reconquista do Brasil. Seu último livro se chama A Economia dos Trópicos. A cerimônia de cremação ocorre hoje em Brasília. No sábado, dia 1º de junho, foi comemorado o Dia da Imprensa. A Associação Rio-Grandense de Imprensa debateu a importância da informação para a sociedade. Porque os jornalistas têm compromisso todos os dias, de segunda a sexta, final de semana e feriado. A imprensa não tem um veículo entre o fato e o cidadão e a cidadã. Mais do que isso, é um organismo, um instrumento capaz de fazer com que as pessoas tenham a oportunidade de receber a notícia. Então, ao lado dos acontecimentos e poder formar da sua opinião. Diferente do que o jornalismo fez para os direitos humanos, assunto debatido entre os participantes. Porque se não pensa, a opinião pública estabeleceria todo e qualquer situação que, especialmente, os poderosos que eles contêm, porque eles debatem da política. Os jovens da imprensa são os jovens da sociedade. O Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, o INEP, divulgou os números oficiais das provas do Enem. Dos quase 8 milhões de estudantes inscritos, mais de 5 milhões e 200 mil ficaram isentos da taxa de R$ 35. O número representa aproximadamente 65% do total. Dos isentos, quase 4 milhões se enquadraram no critério de renda mensal de até um salário mínimo e meio per capita na família. Estudantes participaram de mais uma edição do projeto Deputado por um Dia, uma experiência que valorizou a responsabilidade do trabalho parlamentar e destacou a importância do combate ao crack. A deputada por um
Os 12 quilômetros de muros da Fundação Pão dos Pobres estão com novas obras de arte. No domingo ocorreu o Festival de Arte Urbana. Artistas gráficos de 10 estados e 5 do exterior pintaram os muros com temas sociais. A seguir você fica com o programa Estação Cultura, mais informações à tarde no TVE Notícias e depois no Jornal da TVE, segunda edição, às 19h30. Nós voltamos amanhã, ao 12h30. Até lá.